bus. Aqui. Parque, a primavera está chegando. Quero ir ao parque com meus amigos. Parque. A viagem de primavera começou. Sim. Procurar um baú do tesouro. Crianças, dois baús do tesouro foram perdidos na floresta. Vocês podem me ajudar a procurá-los? Muito bem! Hora de procurar a chave! Aí vai a mamãe pata. Vamos perguntar para ela. O que farei? O que farei? Meus filhotes sumiram. Mamãe pata, não se preocupe. Vamos ajudar você. Uma tempestade está chegando. Rápido! Ajude-me a procurar pelos patinhos. O patinho, onde está? Os patinhos são tão levados. Estou muito grata. Cuidado! Uma cobra! Cuidado! Uma cobra! Cuidado! Uma cobra! Patinho, não corra! Obrigada! Os patinhos se esconderam de novo! Estou muito grata! Os patinhos são tão levados! Obrigada! Vocês estão procurando alguma coisa? Estamos procurando as chaves dos baús do tesouro! Eu tenho uma aqui! Pegue! Senhor Toupeira, o que está fazendo? Há um tesouro debaixo da terra. Estou cavando para encontrá-lo. Vamos cavar com ele. Tesouro muito grande debaixo da terra. Ajude-me a cavar bem rápido. Clique na terra para fazer um buraco e procure os pontos brilhantes no oba. Eu vou matar... A pedra é dura demais para cavar.
tesouro está? Grande e forte. Os pontos brilhantes indicam onde o tesouro está. Indicam onda. Eu como batatas para ficar grande e forte. Está muito longe, por isso não dá para cavar. Está muito longe, por isso não dá para cavar. Os pontos brilhantes indicam onde o tesouro está muito longe. Oba! Eu como batatas para ficar grande e forte. Pontos brilhantes indicam onde o tesouro está. Obrigado! Você está procurando pelas chaves dos baús do tesouro? Sim! Eu encontrei as chaves. Pode ficar com elas. Aí está um baú do tesouro. Vamos abrir. Chave mágica! Qual chave devemos... Sim, essa mesma. Qual chave devemos... Sim, essa mesma.